Quer saber como você pode produzir mais bolos saudáveis sem glúten e leite em menos tempo? Eu sou a Gabriela Gregolini e aqui eu te ensino a faturar quatro mil reais por mês com pães e bolos saudáveis sem glúten e leite. E se você quer aprender como alcançar isso, já curte esse vídeo e comece a me seguir. Aumentar a sua produção de bolos é essencial para escalar o seu negócio. E para isso você precisa de planejamento e organização, para produzir mais em menos tempo, mas mantendo a qualidade e a padronização dos seus produtos. A velocidade de produção deve levar em conta a capacidade do seu forno. Sempre coloque todos os bolos que cabem ao mesmo tempo e administre o processo. Por exemplo, suponhamos que seu forno asse seis formas de 18 cm por vez. Então você faz a primeira leva. Algumas das minhas receitas rendem duas formas de 18 centímetros, Então, você precisará fazer apenas três receitas de uma vez e dividir nas seis formas. Mas, se sua receita somente rende uma, você vai fazer a ah, quantas forem necessárias ali para você colocar nas suas formas. Durante o tempo em que os primeiros bolos estão assando, você já vai separando os demais ingredientes para a segunda rodada. E quando eu começo a fazer isso? Isso depende se você tem mais seis formas ou se terá que usar as que já estão no forno. Se usar as novas, nos últimos 15 minutos de cocção da primeira fornada, você já começa a fazer a segunda. Mas se vai usar as mesmas formas primeiro, você vai retirar os bolos do forno, desligar o forno, deixar os bolos descansando por 10 minutos, desinformar e aí sim, preparar as formas, ligar o forno novamente e fazer as massas da segunda fornada. Algumas coisas que vão te dar mais agilidade são: definir os dias que você irá trabalhar, quais receitas vai fazer. Trabalhe com um cardápio reduzido e faça com calma e amor, pois assim tudo dará certo. Faça com tranquilidade para não errar as receitas. Esse conteúdo foi importante para você? Então participe da jornada Pães e Bolo Saudáveis 4K. É de graça, clique no link que está no meu perfil e garanta já sua vaga.